amado te tornar entre os homens. Meu chamado é pra te amar e amado te tornar. Bom dia a todos. Sejam bem-vindos, Deus abençoe vocês. É uma alegria estarmos aqui nesta manhã de Quinta-feira Santa, dia da instituição da Eucaristia. Estamos mergulhados nesta semana maior, já quase chegando no seu ápice, né? Quando Jesus se entrega na cruz por nós, mas não permanece morto, ressuscita para nos alcançar a vida eterna. Ô povo bendito, povo feliz, povo que tem um Deus que de tanto amar, deu seu próprio filho em resgate. Um resgate foi pago, meus irmãos. Um preço muito alto foi pago. E nós não podemos nos esquecer disso nunca. Estávamos presos, todos nós. Tínhamos sido sequestrados pelo pior dos inimigos. Estávamos cativos. Não havia esperança. Nada podíamos fazer por nós mesmos. Tínhamos mãos e pés, boca, tudo amarrado. Estávamos jogados num canto, em meio ao lixo, debaixo do lixo. Mas Deus se compadeceu de nós. E o inimigo pediu um preço muito alto. E Deus não hesitou em pagar. Pagou com seu próprio filho, entregando-o na cruz por nós. A pior de todas as mortes. Deus entregou o seu filho em nosso lugar. E seu filho que não podia morrer, agora morre. Morre a nossa morte, para que nós vivamos a sua vida. Veja que lindo. Ele morre a nossa morte, para nós vivermos a vida dele. Que impressionante. Que amor impressionante. Amor que vai muito, muito além do que nós podemos imaginar. Não um amor puro e simplesmente de sentimento, mas um amor entranhado. Amor de quem é. Deus é amor, diz São João. Deus é amor. E como eu uso dizer, Deus não somente sente amor por nós, seria muito pouco. Ele é amor por nós. E por isso, esse amor não muda e nunca falha. Porque Deus não muda. Que maravilhoso. Se nós tivéssemos a compreensão profunda desta feliz realidade, andaríamos saltitantes pelas ruas, cantando todo o tempo, batendo palmas, sorrindo, ninguém estaria emburrado por aí,
mas com o coração cheio de gratidão sairia pelas ruas cantando aleluias e glórias durante todos os dias de suas vidas. Porque é muito grande esse mistério do amor de Deus, que é amor por nós. Por nós. E o que dizer diante desta realidade, além de obrigado, meu Deus, obrigado. Graças, meu Senhor, obrigado. Um amor como esse não pode ficar sem resposta, não é verdade? Um amor como este não pode ficar sem a nossa resposta efetiva. Não uma resposta de palavras, ah, eu também te amo. Às vezes alguém fala pra gente, né? Eu te amo. E a gente, sem estar mergulhado naquele sentimento ainda, mas só para responder, diz, ah, eu também te amo. É aquele eu também te amo superficial, né? Tipo, ah, tudo bem aí. Mas é mais do que palavras. É um mergulho. É mergulhar neste amor. É deixar-se envolver por este amor. E responder a este amor com atitudes concretas. A música bem escolhida pelo Ministério de Música canta: meu chamado é para te amar. 2. E amado te tornar. Veja que lindo. Quero mandar aqui um abraço ao autor desta música, o Saulinho, nosso irmão Saulinho, que viveu aqui na Canção Nova por muitos anos. Hoje está morando longe daqui, mas que inspiração. Meu Jesus tão humilhado, pelo mundo desprezado, hoje eu quero lhe dizer que te amo. É uma resposta. É uma resposta a este amor manifestado na cruz. Meu Jesus tão humilhado pelo homem blasfemado, hoje eu quero lhe dizer, te amo. Porque o meu chamado, Jesus, é para te amar, te amar, te amar. E amado te tornar de todas as pessoas que vivem à minha volta. Fecundar o coração dessas pessoas com este amor apaixonado e apaixonante. Meu chamado é para te amar e amado te tornar. Irmãos, existe um chamado no ar. Assim como a minha voz está ecoando neste grande ginásio, né? Existe uma voz. Uma voz que clama. É interessante falar aqui, porque a gente fala e faz um eco tão bonito. Existe uma voz que ecoa. Olha, que ecoa. Estão ouvindo? Existe um chamado no ar. Um chamado para amar a Jesus. E torná-lo amado de todas as pessoas. Existe um chamado para você, meu irmão, minha irmã. Um chamado para mim, um chamado para cada um de nós. E ninguém está excluído deste chamado. Ninguém. Nem se você se considera a última das criaturas. Há um chamado no ar e este chamado é para você, meu irmão. Mesmo que você se sinta a pior de todas as criaturas, por tantos pecados que você cometeu, por tantas atrocidades que você cometeu, há um chamado no ar, um chamado a um arrependimento, um chamado a uma volta para Deus, um chamado a responder ao amor de Deus manifestado na cruz por nosso Senhor Jesus Cristo. E o chamado é para amá-lo e torná-lo amado. Pais,
amá-lo e tornar-o amado de seus filhos. Veja, primeiro amá-lo. Ninguém vai se apaixonar por Jesus quando você for levar esse testemunho, se você antes não estiver apaixonado por ele. Você apaixonado fecunda outros com este amor, com esta paixão. Você encantado com ele, você envolvido por ele, é capaz de também envolver a outros e trazê-los para perto de Deus. É assim que funciona. Às vezes a gente quer falar de Jesus. A gente quer falar de Jesus como um boato, né? Ah, Jesus fez isso, Jesus faz aquilo, e eu fui lá não sei na onde, Jesus fez isso, fez aquilo. Isso é só notícia. Agora, quando nós mergulhamos no amor por ele, e quando nós nos deixamos amar por ele, aí então, quando nós falamos de Jesus, é testemunho. E o testemunho fecunda o coração das pessoas. É testemunho de quem experimentou, porque o amor de Jesus é uma experiência para ser experimentado. E uma vez experimentado, e uma vez que experimentamos, nós nunca mais seremos as mesmas pessoas. Nunca mais. Com isso eu não estou dizendo que vai acontecer como um passe de mágica, você vai virar santinho de uma hora para outra, mas que você nunca mais será a mesma pessoa, porque algo de novo estará acontecendo no seu coração. E se você regar esta plantinha, se você regar esta semente, se você regar com o relacionamento, com a busca da intimidade, do relacionamento cada vez mais profundo, cada vez mais profundo, você será santo, sim. Santo, sim. Nós seremos santos, sim, mas seremos santos no santo. À medida que vamos nos aproximando dele, à medida que vamos chegando cada vez mais perto dele, à medida que vamos nos apaixonando por ele, porque ele já está apaixonado por nós desde há muito, né? Aliás, ele sempre nos amou. Antes que fôssemos formados no ventre de nossa mãe, ele já nos amava. Mas à medida que vamos nos aproximando dele, irmãos, como fogo que à medida que o ouro impuro vai se aproximando dele, esse ouro que estava impuro, cheio de escórias, as escórias vão se desprendendo deste ouro, e este ouro vai ficando cada vez mais puro. E quanto mais perto do fogo, e quanto mais intenso o calor, tanto mais puro vai ficando o ouro, percebe? Pois bem, Jesus é este fogo de amor, que quanto mais nós vamos nos aproximando, nós vamos nos santificando nele. Ele é o santo, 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 três vezes santo, só ele é santo, mas ele nos transmite essa santidade à medida que nós vamos nos aproximando dele. Como se aproxima de Jesus? Nos aproximamos de Jesus amando-o. Ah, Senhor, dá-me um coração apaixonado por ti. Ah, Senhor, eu quero me apaixonar. Até tem uma música agora, nova, né? Que o grupo aqui da Canção Nova, né? Ministério da Canção Nova, Amor e Adoração, lançou: Eu Quero Me Apaixonar Por Ti. Eu quero me apaixonar por ti. Canta muitas vezes: Eu quero me apaixonar por ti. Porque é isso mesmo. Eu quero e eu preciso. É só isso que eu quero desta vida. Eu quero me apaixonar por ti, Jesus. Eu ainda não sou apaixonado por ti. Por isso ainda enfrento as situações de modo errado e me machuco tanto, e arrefeço na minha fé com tanta facilidade, e perco a esperança com tanta facilidade, e qualquer dorzinha para mim já é o fim do mundo, e qualquer sofrimentozinho eu já estou
entregando os pontos, porque eu ainda não me apaixonei por ti, Jesus. Mas eu quero me apaixonar por ti. E me apaixonando por ti, também dar a minha vida. Entregar a minha vida a ti totalmente. E entregando a minha vida, torná-lo conhecido e amado, onde quer que eu esteja. Se apaixonar por Jesus é uma trajetória. Não acontece assim. Primeiro, você tem que tomar a decisão, dizer, bom, a partir de hoje eu vou começar a caminhar para esse fim, esse objetivo. Eu vou amar Jesus. E amá-lo significa colocar em primeiro lugar, acima de todas as coisas. E se consumir por ele. Mas para amar é preciso conhecer. Ninguém ama aquilo que não conhece. Ninguém ama aquele que não conhece. E eu posso lhes dizer com toda certeza, se nós conhecermos a Jesus, é impossível não se apaixonar por ele. É impossível. Se você se aprofundar no conhecimento de nosso Senhor Jesus Cristo, pergunta para Saulo. Saulo, lembra do Saulo? Quem conheceu o Saulo? Não é o Saulinho, não. É o Saulo lá da história da Bíblia, que começou como perseguidor. Perseguia os cristãos. Já não podia perseguir Jesus, que já havia morrido, ressuscitado, e estava no céu já. Mas começou a perseguir os cristãos. E a armar ciladas para eles, e a prender os cristãos, e a mandar matar os cristãos. E como ele não vencia os cristãos, ele disse, que Jesus que é esse? Que esses homens entregam até a própria vida para testemunhá-lo. E começou a querer conhecer, a procurar conhecer, não para amá-lo, mas para persegui-lo. Para conhecer Jesus, e conhecendo Jesus, pudesse justamente atacar de um modo mais efetivo os seus discípulos, aqueles que o seguiam. Mas aí o que aconteceu? À medida que ele foi conhecendo, ele foi se apaixonando, e quando ele se viu, ele já estava prostrado, caído no chão, caiu do cavalo, literalmente, e quando se levantou um dos homens mais apaixonados por Cristo Jesus. E nós sabemos o que São Paulo fez pela igreja. Antes do amor, Saulo perseguidor. Depois que encontrou o amor, São Paulo, o apaixonado, obstinado pelo amor de Cristo. Porque é impossível conhecer Jesus sem amá-lo. Meu irmão, buscai conhecer Jesus. Se queres amá-lo, não pense que sentadinho aí na cadeira, onde você está, sem mover uma palha, você vai amá-lo. Você vai amá-lo à medida que você for conhecendo-o. Então, tudo que existe, livros, Bíblia, fitas cassetes ainda, CDs, MP3, palestras, internet, televisão, todos os meios que existirem, que forem te ajudar no conhecimento de nosso Senhor Jesus Cristo, liga sua antena e fala, é isso. Se você quer amar Jesus,
busque conhecê-lo, porque se você o conhecer, se você se aprofundar no conhecimento, ninguém te segura. Ninguém segura um coração apaixonado. E será sim, e seremos sim, verdadeiras testemunhas do Senhor Jesus Cristo. E aí então se cumprirá esse canto: o meu chamado é para te amar, e amado te tornar. É uma trajetória. Vocês se lembram de Simão Pedro? Vocês se lembram de Simão Pedro? Onde foi que Jesus o encontrou? Na beira do mar, lançando as redes. Na verdade, ele estava consertando as redes. Rede furada. Talvez nossas redes também estejam furadas. E tudo que a gente faz, lança a rede, mas não pesca nada, volta vazio. Nada que fazemos, ou muito pouco do que fazemos, tem algum resultado. Enquanto Jesus não chegar, enquanto Jesus não for para nós o amor, aquilo que Ele é, nossas redes estarão rasgadas. E nós não vamos enchê-las de peixes. Mas aí Jesus chega na beira da praia e diz: vinde após mim. E mais do que peixe, eu farei de vocês pescadores de homens. Pescadores de homens. Deus quer fazer de você e de mim pescador de homens. Eu vos farei pescadores de homens. O amor nos faz pescadores de homens. Mas veja, quando Simão Pedro começou a sua trajetória, porque ele foi, ele obedeceu, ele atendeu ao chamado de Jesus, quando ele começou a seguir Jesus, ele ainda não o amava. E depois de 3 anos inteiro seguindo Jesus, ele ainda não tinha chegado no amor por Jesus. Eu quero tomar com vocês justamente esta passagem de São João, no capítulo 18, versículo 14. Toma comigo, João 18, 14. Todos tomando a Bíblia? João, capítulo 18, versículo 14. Encontraram? Vai falar justamente da negação de Pedro. Isso já no capítulo 18 de São João. Jesus se encontrou com Simão Pedro lá no começo do Evangelho. Mas já no capítulo 18, quase no final, já caminhando para o final do Evangelho, acontece esse fato. Versículo 14. Caifás fora quem dera aos judeus o conselho: convém que um só homem morra em lugar do povo. Simão Pedro seguia Jesus e mais outro discípulo. Este discípulo era conhecido do sumo sacerdote e entrou com Jesus no pátio da casa do sumo sacerdote.
Porém, Pedro ficou de fora à porta. Mas o outro discípulo, que era conhecido do sumo sacerdote, saiu e falou à porteira. E esta deixou Pedro entrar. A porteira perguntou a Pedro: não és acaso também tu dos discípulos deste homem chamado Jesus? Pedro respondeu: não sou. Os servos e os guardas acenderam um fogo, porque fazia frio, e se aqueciam. Com eles estavam também Pedro de pé, aquecendo-se. Veja essa imagem. Os guardas fizeram uma fogueira, e aquela noite que era muito fria, e Pedro, que estava ali seguindo aquela situação de Jesus, que já havia sido preso, chegou perto da fogueira que os guardas tinham acendido, porque estava com muito frio, e ficou ali de pé, aquecendo-se. O sumo sacerdote indagou de Jesus acerca de seus discípulos e da sua doutrina. Jesus respondeu-lhe: falei publicamente ao mundo, ensinei na sinagoga e no templo onde se reúnem os judeus, e nada falei às ocultas. Por que me perguntas? Pergunta àqueles que ouviram o que lhes disse. Estes sabem o que ensinei. A estas palavras, um dos guardas presentes deu-lhe uma bofetada, dizendo: é assim que respondes ao sumo sacerdote? Replicou-lhe Jesus: se falei mal, prova-o. Mas se falei bem, por que me bates? Por que me bates? Anás enviou o preso ao sumo sacerdote, Caifás. Simão Pedro estava lá, se aquecendo. Perguntaram-lhe então: não és porventura também tu um dos discípulos de Jesus? Negou-o, dizendo: não. Disse-lhe um dos servos do sumo sacerdote, parente daquele a quem Pedro cortara a orelha: não te vi eu com ele no horto? Mas Pedro negou-o outra vez, e imediatamente o galo cantou. Palavras de salvação. De quem estamos falando aqui? Estamos falando daquele a quem Jesus se dirigiu e disse: tu és Pedro, e sobre esta pedra edificarei a minha igreja. Antes ainda que ele fosse, Jesus profetizava dizendo o que ele seria: tu serás Pedro. E é interessante porque os nomes dados pelos judeus tem um significado, sempre tem um significado. E o Simão, o nome Simão, pelo qual Pedro atendia antes, significava justamente o fraco, a vara que quebra fácil. Mas Jesus olha para Simão, o fraco, a vara que quebra fácil, e diz: você vai ser pedra. Acho que até Simão Pedro disse, deve ter rido por dentro, né? E deve ter dito, deve estar perdendo o juízo, porque Simão, de Simão a pedra, uma distância muito grande. Mas Jesus sabia o que estava dizendo. E disse sem receio, olhando para aquele homem ainda frágil, fraco, porque Jesus sabia que daquele coração brotaria um amor maravilhoso. Mas teria uma trajetória, uma longa trajetória. Irmãos, este amor apaixonado por Jesus, por esse Jesus que se entregou na cruz por nós, para chegarmos a amá-lo, há uma trajetória a ser seguida. Insistente, decidida,
sem arredar o pé, ainda que neguemos, ainda que por alguns momentos nos fragilizamos e fracassamos, como Simão. Simão, muitas vezes deu testemunho de Jesus diante dos discípulos e diante dos outros. Foi ele quem respondeu a Jesus: e para vós quem sou? E ele responde: tu és o Cristo, Filho de Deus vivo. E Jesus diz a ele: tu és bendito, Simão, porque não foi a carne nem o sangue que te revelou isso, mas foi o Espírito Santo. Em outras palavras, Jesus estava dizendo: você está sendo movido pelo Espírito Santo. Foi Simão que, num santo zelo, embora um zelo sem discernimento, porque existe o zelo sem discernimento, e nesse dia ele se encheu de um zelo sem discernimento. E quando os guardas foram prender Jesus, pois ele não arrancou da espada e não cortou a orelha do guarda para defender Jesus, como se fosse possível ele defender Jesus. Não, é Jesus quem nos defende. Depois Jesus ensinou ele, ficou tudo bem, mas ele achava que com a sua espadinha ele pudesse defender Jesus. Mal sabia ele que, se Jesus quisesse, fazia um sinalzinho, como diz o meu irmão Nelsinho Correia, com o dedinho mindinho assim, ó. E um anjinho dos menores lá do céu desceria ali e acabaria com todo o exército romano. Um anjinho menor deles, aquele bebezinho, que a asa nem nasceu direito. Bastava um daqueles anjinhos, desceria ali e, num estalar de dedos, colocava aqueles guardas todos no chão. Mas Simão Pedro, que estava aprendendo o que era amar Jesus, achou que com a sua espada o defenderia e foi e cortou a orelha do sumo sacerdote, do servo do sumo sacerdote. E a orelha caiu no chão, e Jesus pegou a orelha e colou de volta. Pedro sempre ajudando Jesus, né? Você está acompanhando o acampamento de Semana Santa com a pregação do Eugênio Jorge. A partir de agora, a Canção Nova passa a transmitir a Missa dos Santos Olhos, direto da Diocese de Lorena, presidida por Dom Benedito Beni. Nós retornamos aqui no Centro de Evangelização a partir das 14 horas. Fique com a Canção Nova. Ele é o Filho de Deus. Simão Pedro, esse homem ousado, mas que ainda não amava Jesus o suficiente, até que chega nesse momento em que Jesus, preso, fala lá dentro para aqueles que o condenavam. Quando eles perguntam: qual é a sua doutrina? E ele então responde: eu ensinei abertamente, eu falei aos meus discípulos, eu preguei nas sinagogas. Pergunta a eles quem sou eu e qual é a doutrina que eu prego. E paralelamente lá fora, Simão Pedro, quando perguntam a ele: tu és discípulo deste homem? Simão Pedro diz não conhecê-lo. Veja que paralelo triste. Jesus diz lá dentro que aqueles que o seguiam e que haviam ouvido estavam prontos para testemunhá-lo. E lá fora, quando alguém pergunta a respeito de Jesus, Simão Pedro, aquele que era mais próximo, diz: não, não tem nada a ver comigo. Quando ele disse isso pela terceira vez, como Jesus havia predito, o galo cantou. E ele caiu em si e lembrou do que Jesus tinha dito: antes que o galo cante, tu terás me negado 3 vezes. E então diz o Evangelho: e Simão Pedro chorou amargamente.
Irmãos, essa frase, ela é fundamental, ela é importantíssima. Simão chorou amargamente. Por que choras, Simão? Por que choras? Choro porque descobri que ainda não amo Jesus o suficiente. Choro porque descobri que depois de ter andado com Ele tanto tempo, ter visto tantos milagres, depois de ter ouvido a sua doce voz tantas vezes no meu ouvido falando coisas maravilhosas, depois de ter sentado à mesa com Ele e ter comido tantas vezes com Ele, agora não fui capaz de testemunhá-lo, de dizer quem era, Ele era, e nem ao menos dizer que Ele era meu amigo. Choro. Por que chora, Simão? Choro porque não o amo. Porque não o amo bastante. Porque gostaria de amá-lo mais, mas ainda não o amo o suficiente. Choro. Chora, Simão. Tu és Simão hoje. Eu sou o Simão de hoje. Eu sou o Simão que deveria chorar também todas as vezes que eu não fui capaz de testemunhar Jesus diante da minha esposa, diante dos meus filhos, com gestos de amor, com gestos de carinho. Chora, Simão. Chora pelas vezes que você não foi capaz de testemunhar Jesus no seu trabalho, que você tomou posse de algo que não era seu. Chora, Simão. Chora pelas vezes que você ofendeu os outros, humilhou os outros e, cheio de preconceito, maltratou os outros. Chora, Simão. Chora, Simão, das vezes que você pisou sobre a cabeça dos outros para se prevalecer diante de uma situação. Chora, Simão, mas chora. Chora porque isso é sinal de que você ainda não alcançou o amor por Jesus. Chorou. Simão Pedro chorou. E chorou amargamente. Mas eu tenho uma boa notícia. E isso é lindo. E me encanta no Simão. Eram 12 discípulos. Tirando aquele que podia entrar no pátio, porque era amigo do sumo sacerdote, cremos que seja João o evangelista. Os outros sumiram. Desapareceram. Se amavam ou não amavam Jesus, ninguém ficou sabendo. Mas Simão não. Mesmo negando, estava ali. Com os olhos fixos em Jesus. Não saía de perto. Por isso puderam perguntar a ele: você não é um dos amigos dele? Porque ele estava ali. Mesmo errando, mesmo tendo caído, mesmo tendo negado. Irmãos, talvez nós também vivamos uma realidade como essa, em que nós não conseguimos testemunhar Jesus, em que nós erramos, mas nós não podemos incorrer no maior erro ainda, que é nos afastarmos dele. Simão, mesmo tendo negado, permaneceu ali. Ao contrário de Judas, que também negou Jesus de uma outra forma, e se escondeu, se isolou, e o isolamento levou à forca. Insista, persista. Não desista, diga isso para quem está do seu lado. Insista, persista, não desista. Mais uma vez, insista. Diga, insista, meu irmão. Persista e não desista. Você vai chegar lá. Negando ou não, sofrendo ou não, insista. Persista, como Simão Pedro, não desista. E veja, porque Simão estava perto, tão perto, Simão estava seguindo Jesus, mesmo negando, seguindo Jesus tão de perto, naquele momento tão tremendo,
em que os guardas levavam Jesus de um lado para o outro e batiam nele, machucavam e batiam no seu rosto. E Simão sofrendo, vendo o seu Senhor sendo violentado ali, e sem ele poder fazer nada, impotente diante daquela realidade. Mas como ele estava próximo, ainda que tendo negado 3 vezes, o que foi que aconteceu, meus irmãos? O evangelista vai dizer: Pedro chorou amargamente, mas Jesus, Jesus fitou nele o olhar, isso é, descansou sobre ele o seu olhar. E diz o evangelista: olhou e amou. Que coisa mais linda. Tá bem, Pedro negou Jesus 3 vezes, Pedro não testemunhou Jesus. Aí o que acontece? Porque Pedro está ali, porque Pedro não desistiu, porque Pedro não saiu fugindo porque tinha errado, ele deu a oportunidade de Jesus fitar nele o olhar, descansar sobre ele o seu olhar. E quando Jesus olhou, Jesus amou. E ali Pedro recobrou as suas forças. E o olhar de Jesus, sabe o que ele dizia a Simão Pedro? Simão, não chores mais, Simão. Porque chorar por saber que não se ama, já é amar. Chorar por saber que não se ama, meu irmão, já é amar. Simão Pedro chorava porque descobriu que ainda não amava Jesus o bastante, mas chorar por saber que não se ama, já é amar. Que consolo para o coração de Simão Pedro. Você está chorando, Simão, enquanto os outros sumiram, você está chorando porque descobriu que não me ama, mas chorar por saber que não me ama já é o começo do amor, você já está me amando. E aquilo que era uma tragédia, o fato de ter negado Jesus, agora se transforma numa grande bênção, porque Simão Pedro chorou arrependido. Judas não. Judas fugiu, se escondeu, cheio de remorso. E há uma diferença entre remorso e arrependimento. E aí o que aconteceu? Jesus morreu, sim. Jesus foi sepultado, sim, mas não permaneceu na morte, ressuscitou no terceiro dia e apareceu aos discípulos várias vezes. E uma das vezes foi à beira do lago, onde os discípulos tinham saído à noite para pescar e não tinham conseguido pescar nada. E Jesus então os orienta, gritando da beira daquele mar, daquele lago. E Simão reconhece, junto com João, a voz de Jesus e diz: é o Senhor. E ele salta então daquele barco e vai na direção do Senhor, nadando. E quando chega lá, Jesus o está esperando, ressuscitado, com uma fogueira acesa, para lembrar aquele momento em que ele negou, onde tinha uma fogueira. E Jesus então faz com que ele confesse por 3 vezes: te amo, te amo, tu sabes tudo, tu sabes que te amo. Cura interior. E a partir daquele momento, Jesus tinha certeza de que ele estava preparado para ser o primeiro Papa. Porque o que nos capacita é amor, amar Jesus. O que capacita Bento XVI a ser o nosso Papa é ele ser apaixonado, profundamente apaixonado por Cristo Jesus. É isso que o faz ser o nosso Papa. Ele é um homem obstinado no amor por Cristo Jesus, e isso o credencia para ser o Papa. Foi isso que credenciou Simão Pedro. A prova final foi essa: amas-me? A pergunta não foi: estudou?
fez muitos cursos, estudou na universidade judaica, fez isso, aquilo, aquilo outro. Não, a pergunta foi: tu me amas? Apascenta os meus cordeiros. Jesus pergunta para mim e para você nesta manhã: e tu me amas? E tu, Eugênio, negão, como diz o padre Jonas, me amas? Vou confessar, Jesus, quero te amar, mas estou longe de amá-lo como tu mereces. Longe. Já amo alguma coisinha, é verdade. Senão não estaria aqui pregando. Mas estou longe, Jesus, de amá-lo como mereces. Mas estou no caminho. Mas estou a caminho, Senhor. E quero conhecê-lo mais e mais. E buscá-lo mais e mais. E buscar a sua face. Antes que buscar as suas mãos que derramam graças. Que me dão coisas, que me dão presentes, que me trazem cura, que me trazem milagres. Busco a tua face, Senhor, para me apaixonar por ti. Porque se tenho a ti, nada me falta. Tu me és bastante. Simão, filho de João, qual é o seu nome? E o nome do seu pai? Qual é o seu nome? Fala mais alto. Você que está em casa, qual é o seu nome? E o nome do seu pai? Pois Jesus está chamando você pelo nome, como chamou Simão, filho de João, e ele está perguntando: amas-me? Tu me amas? Tu me amas? Tu me amas? Está um silêncio sepulcral aqui. Parabéns. Parabéns, porque às vezes o silêncio pode ser mais eloquente do que as nossas palavras. Quando o silêncio é verdadeiro, de que adiantaria dizermos "te amo" se não respondêssemos com a nossa vida? Queres responder de fato se ama Jesus? Então muda de vida. Converte-te. Muda o rumo da sua história. Para de fazer maldade. Dá um basta nessa situação. E com suas atitudes, nessa semana maior, começa decididamente uma caminhada como Simão, lá na beira do lago, lá na beira do mar. Para terminar, vocês sabem o que esse Simão que negou Jesus fez? Ele se tornou o líder da igreja. E os romanos perseguiam a igreja decididamente. E Pedro era como um ícone agora. E os cristãos o cercavam de todo cuidado.
E ele então estava escondido em Roma, porque os soldados romanos estavam caçando os cristãos. E os cristãos protegiam Pedro, porque ele não podia ser preso. Tinham medo que a igreja acabasse. E aí então, numa noite, saindo de Roma, às escondidas, protegido pelos cristãos, Simão Pedro ia indo, fugindo de Roma. Diz a tradição, no caminho, ele se encontrou com um homem com um capuz sobre a cabeça. Este homem era Jesus. E Pedro reconhece e pergunta: Senhor, és tu? E ele diz: sim, sou eu. Jesus está indo, fazendo o caminho inverso, o caminho contrário. Porque a igreja, Deus tinha decidido criar a sede da igreja, fundar a sede da igreja em Roma, no centro da perseguição. Que coisa impressionante. Está lá, a sede da igreja em Roma. Então Jesus voltando para Roma e Pedro fugindo de Roma. Jesus então diz a ele: Simão, Pedro pergunta a Jesus: Senhor, para onde vais? Ele diz: estou voltando para Roma. Estou indo para Roma. Vou para lá morrer em seu lugar. Então Simão Pedro diz: não. E faz meia volta e volta para Roma, onde é preso, cheio de amor, agora sim, agora mergulhado num amor de entrega total. E ele vai, e chegando em Roma ele é preso mesmo. E preso ele é condenado à morte, e o condenam à morte de cruz. Simão Pedro agora vai morrer a mesma morte do seu Senhor. E quando então estão prontos para crucificá-lo, ele diz: por favor, se posso pedir uma coisa, eu vos peço, não me crucifiquem como meu mestre, mas me crucifiquem de cabeça para baixo. E aquele Simão, que tempos atrás havia negado Jesus, agora cheio deste amor, que é próprio de quem caminha decididamente, que é próprio de quem decide seguir Jesus e vai passo a passo, oportuno ou inoportunamente, vai dando um passo atrás do outro nessa busca do conhecimento. Quando ele chegou ao conhecimento de nosso Senhor Jesus Cristo, ele disse: estou pronto, mas não sou digno de morrer como meu mestre, me crucifiquem de cabeça para baixo. E ele então é crucificado de cabeça para baixo, e morre o nosso primeiro Papa, martirizado de cabeça para baixo naquela cruz. Vocês podem imaginar isso? Que história, que coisa maravilhosa esta história de amor de Deus por nós, que pode sim ter uma resposta efetiva de nossos corações, como teve resposta efetiva do coração do nosso primeiro Papa. Sim, Senhor, eu também te amo. Tu sabes tudo, Senhor, tu sabes que eu te amo. E com a resposta como essa, irmãos, nós vamos desbravando o mundo, abrindo caminhos novos, por onde as pessoas podem passar e se achegarem a Deus. Capacitados desta forma, irmãos, pelo amor a Jesus Cristo, nós podemos sim ser profetas desse mesmo amor.
e anunciar o evangelho oportuno e inoportunamente, quando as pessoas nos apoiam, mas quando elas também não nos apoiam, porque é preciso anunciar o evangelho oportuna ou inoportunamente. E o evangelho tem nome. O evangelho é Jesus Cristo, o Filho de Deus vivo, que está presente aqui, no meio de nós. Meu Jesus tão humilhado, pelo mundo desprezado. Hoje eu quero lhe dizer: te amo. Quantos de vocês querem amar Jesus? Levante a mão bem alto. Quantos de vocês têm duas mãos para levantar? Levante bem alto. Jesus está dizendo para você neste dia: ama-me como tu és. Ama-me como tu és. Venha a mim no estado que você está, e eu te farei de ti o santo que tu desejas ser. Venha a mim no estado em que você está, e eu farei de ti o santo que desejas ser. Não há santidade fora dele. Vem para ele. Não há santidade longe dele. Achegai-vos a ele. Uma vez eu ouvi uma frase que marcou minha vida para sempre. Diz: todo santo tem um passado, e o pecador, um futuro. Veja, todo santo tem um passado. Quem é pecador aí? Levante a mão. Não fica alegre não, hein? Isso é um peso. Isso é uma chaga aberta. Eu vou perguntar de novo: quem é pecador aí? Levante a mão. Embora mergulhado, irmãos, nesse vale de lágrimas, tenho uma boa notícia para você. Todo santo tem um passado, mas se você é pecador, você tem um futuro. E se você quiser o futuro para você, será Jesus. O que você quer para o futuro? Pode falar mais alto. O que você quer para o futuro? Eu quero Jesus. E você? Diz para quem está do seu lado: eu quero Jesus no meu futuro. Eu quero o Senhor Jesus no meu futuro. Eu quero o Senhor Jesus no meu futuro, que começa já. No minuto seguinte, Jesus. Na hora seguinte, Jesus em minha vida. Na parte da tarde, Jesus. Na noite adentro, Jesus. No resto da minha vida, porque hoje é o primeiro dia do resto de nossas vidas, Jesus. Amá-lo e torná-lo amado. Assim seja. Amém. Coloca a mão sobre o seu coração. Feche os seus olhos por um instante. E deixe-se habitar por esse sentimento de amor por Jesus, sem interesse nenhum, só por gratidão. Não tenham dúvida, Jesus tem sido blasfemado em muitos lugares neste país.
Jesus tem sido ridicularizado, detestado, hostilizado em muitos lugares deste país, em pessoas, em pobres, em pessoas que são queimadas vivas pelas ruas. É Jesus. Em pessoas que passam fome, longe de recursos, é Jesus. Em pessoas abandonadas nos asilos, em crianças abandonadas nos orfanatos, em crianças sendo abortadas, é Jesus sendo blasfemado, hostilizado, massacrado. Em pessoas presas nos presídios, inocentemente, é Jesus. Mas o próprio Jesus, Eucaristia, tem sido hostilizado até mesmo por aqueles que se dizem cristãos. É Jesus. Pois agora deixe-se habitar por esse sentimento de amor por Jesus e disse, e diga no íntimo do seu coração, feche os seus olhos e olha para si mesmo e diga: Jesus, eu te amo com todas as minhas fraquezas. Tu conheces as minhas fraquezas. Tu sabes das coisas que sou capaz de fazer, Senhor, por minhas fraquezas. Mas como Simão Pedro, nesta manhã eu estou aqui, Jesus, para dizer-te: eu te amo. Te neguei tantas vezes, é verdade, Jesus. E talvez pela vida afora eu ainda venha te negar muitas outras vezes. Perdão, misericórdia. Mas agora eu te digo: te amo. E quero te amar. Te amo, Jesus, e quero te amar. Ajuda-me a te amar, Jesus. Peça isso a Jesus. Ajuda-me a te amar. Batiza-me. Batiza-me no batismo do amor nesta manhã. Do amor por ti, do amor em ti. Ah, Jesus, dá-me um coração que te ame. Dá-me um coração apaixonado por ti. Põe a mão sobre o seu peito e diga isso: dá-me um coração que te ame. Eu não quero mais nada nesta vida, Senhor, se me deres um coração que te ame. Dá-me um coração que te ame. Oh, que alashiria canta labari eixia. Oh, canta la bari, canta la bari, la ri, la ra, la li, la ri, la ri, la. Oh, canta la bari, la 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 la. Coração que te ame. Ah, Jesus, Jesus. Infundi em nós o amor por ti, Jesus. Infundi em mim o amor por ti. Ó Deus apaixonante, Deus de amor. Queria la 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 la. Uria la canta la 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 la. Fica assim ainda, abraça o seu peito forte assim.
só se ama o que conhece e o que se conhece. Só se ama o que se conhece. Busca Jesus, meu irmão. Busca conhecê-lo. E cante. Meu chamado é pra te amar, e amado te tornar entre os homens. Canta vocês? Meu chamado é pra te amar. Força, povo de Deus. Meu chamado. Canta pra ele, mais forte. E amado te tornar entre os homens. O ensaio foi bom, mas agora tem que ser pra valer. Vai lá. Meu chamado. E amado te tornar. Entre os homens, meu Jesus tão humilhado pelo mundo desprezado. Hoje eu quero lhe dizer, hoje eu quero lhe dizer. Fique de pé e diga que eu te amo, Jesus. Mais uma vez, meu Jesus tão humilhado pelo mundo desprezado. Hoje eu canto pra lhe dizer, hoje eu canto pra lhe dizer que eu te amo, que eu. Abra o braço assim e canta. Chamado é pra te amar. Tá bonito o coral, vai! E amado te tornar. CançãoNovaPlay.com. Assine já!